aqui falar um pouco sobre o o Begatec, né? falar sobre a, a minha dentro da minha universidade quando eu fui ao Begatec, eu descobri que eu não sabia nada do Begatec Quer dizer, apesar de estar aqui há, há muito tempo e o também está lá há bastante tempo é, pensando nisso eu resolvi fazer uma abordagem de, de revelar o que o Begatec faz, qual que é o objetivo com a ideia final de trazer vocês para dentro do Begatec tem um processo maior que é nosso objetivo. Muito bem. Inicialmente, eu gostaria de colocar esse conceito básico aqui, que eu vejo que tem muitos estudantes aqui na na audiência, e que existe basicamente quatro tipos de entidade ou instituições em operação no mercado, esse mercado da moda que é o mercado da inovação. Que são ambientes que permitem compartilhamento de infraestrutura, muito interessante. Temos incubadoras onde empresas iniciantes, startups, têm a oportunidade de crescer, aprender a ser empresa, é, vencer uma etapa inicial que é muito difícil, principalmente para os pesquisadores e estudantes saídos da universidade. Temos aceleradoras que é um estágio um pouco avançado que permite, como o próprio nome indica, acelerar o processo de criação de empresas, inclusive com participação acionária, tanto em combador como aceleradora, prover uma infraestrutura de mentor e de apoio às pequenas empresas. E, finalmente, tem os parques tecnológicos. O objetivo desse slide é contextualizar os parques tecnológicos, que é um local não sei se é exatamente dessa forma, mas normalmente é o local onde empresas mais bem estabelecidas, ou seja, já estabelecidas no mercado, se instalam para usufruir de um ambiente de interação. Interação é a palavra-chave. As empresas vão para o parque tecnológico, tecnológico atrás da interação. No caso nosso, o Pacto Tecnológico de Belo Horizonte BHTEC foi criado como uma associação privada sem assim, fins lucrativos. Interessante que é privada, apesar de ter sido criado com órgãos públicos. Né? Isso está bem de acordo com o marco legal. E tem como objetivo apoiar a pesquisa científica e tecnológica. Fazendo o quê? hospedando empresas de base tecnológica, hospedando centros de tecnologias é, públicos ou privadas. sem tecnologia em geral, são laboratórios saídos de nossas universidades que se instalam no parque. Né? É, no momento temos dois centros de tecnologia importantes em operação no BHT. e isso tudo é feito com o objetivo de ter a manutenção de um ambiente propício à interação. A palavra chave é interação. É algo difícil é ser conseguido, mas tem que ser perseguido, porque aí é que está o sucesso, aí é aí que está a razão de todo ah, o nosso trabalho. Eu coloquei essa frase aqui de alguém muito importante, e, e é bastante antigo, ele morreu em 1955, ou seja, tem 60 anos, né, quase, né, é, que diz que a formulação de um problema é frequentemente mais essencial que sua solução. O que é Depende meramente de habilidades matemáticas e experimentação. Esse talvez seja o ponto central da existência de parque tecnológico. É a separação da formulação do problema e da sua solução. As universidades desejam ouvir problemas relevantes. Todo professor pesquisador gosta quando alguém entra em sua sala e fala, professor, me orienta nesse tema, num tema relevante, porque se o um tema é relevante e importante, você vê logo lá na frente artigos de qualidade sendo publicados. Por outro lado, no mercado tem pessoas que têm problemas relevantes, importantes e estão atrás de soluções você conseguir colocar esses dois indivíduos para conversar, os pesquisadores com ânsia de bons problemas interessantes e relevantes, os empreendedores desejando soluções inovadoras, isso pode dar resultado muito importante e tem dado. Esse é o ponto central da existência de pacto tecnológico. Esse, esse, esse quadro aí apareceu num livro chamado A Ciência Básica e Inovação, de Donald Stokes, na década de 90 do século passado e é que ele contextualiza muito bem onde que a inovação está saindo. Ele fez esses quatro quadrantes aqui, no eixo dos Y, na vertical, você tem a, a relevância científica do produto desenvolvido na universidade, e na horizontal, a relevância social desses mesmos produtos. É, certamente, cada quadrante tem o seu valor importante. Por exemplo, o quadrante 4, que é Thomas Edison, Thomas Edison é um grande exemplo. Ele era um engenheiro, não era um cientista. É, não tem notícia que tenha publicado algum artigo, mas ele teve 2.323, por aí, patentes concedidas. Ele era um indivíduo da prática. Ele transformava conhecimento científico disponível em produto inovador. Inventou a lâmpada incandescente, etc. Ele tem um grande valor. Se um departamento universitário atua no modelo Thomas Edison, há um certo valor para a sociedade, há uma relevância social, mas, normalmente, esses, esse departamento não tem uma produção muito bem vista pelos seus pares, que gosta de ver avanço científico. É muito importante que você construa resultados e jogue esse resultado no caldeirão mundial do conhecimento, que é o quadrante 2, do Niels Bohr, que inventou o modelo átomo lá por volta de 1900, que servia para quê? Para valorizar a, a carreira do Niels Bohr e torná-lo um, um, um cientista reconhecido e avançar o conhecimento científico. A aplicação disso nessa época era zero, a relevância social na época era zero. Certamente que 50 anos depois todo mundo sabe o resultado dessa descoberta. Mas esse. Quadrante de que você faz a pesquisa pelo resultado científico e esse resultado vai para o conhecimento mundial é extremamente importante. As universidades valorizam esse quadrante o tempo todo. Mas há outro quadrante mais importante isso que está escrito em vermelho que é do Luiz Pasteur, que ele era um cientista e ele era também um prático. Ele inventou novas áreas da química, avançou a química, é um teórico importante, mas também inventou processos práticos, por exemplo, pasteurização, vem do nome Pasteur, é que é o é um mecanismo para preservar a qualidade dos alimentos, aumenta a temperatura, baixa rapidamente, etc. Ficou o nome dele, ou seja, contribuição científica de alta relevância e contribuição social de alta relevância. É nesse quadrante que a inovação tem que operar. A universidade, quando ela gera produto de alto conhecimento científico e relevância social, devemos Criar um mecanismos para transformar isso em produtos inovadores. Ou seja, todo modelo de inovação é a exploração desse quadrante número um. É claro que o quadrante dois é importante, muito importante, continua sendo e deve continuar sendo. Toda universidade de qualidade, pratico um, pratico dois, em uma medida menor, o quatro também é aceitável. Certamente que o três não serve para nada, mas tem muito por aí. Certo? Ok. Ou seja, a interação com a universidade é fundamental. Nós temos que levar os pesquisadores da universidade, seja o FMG, seja qualquer outra universidade, quer dizer, o é, FMG não é específica, para o parque. Isso é um processo complicado de como fazer. Se alguém souber a chave, a solução, eu quero ouvir. Certo? E tem que trazer os empreendedores para a universidade também. Há várias formas de fazer isso. Nós temos que convencer os departamentos de que a interação é importante. Tem que ter um. um ponto de entrada, deve haver agentes de inovação dos departamentos nas unidades, nem haver catálogos de equipamentos disponíveis. O FMG já aprovou resolução uh, colocando os, os seus laboratórios à disposição do mercado mediante acordos feitos especificamente, precisando de um catálogo disso aí para alguém de fora sabe o que procurar, é? Mesma coisa, com quem falar? É preciso ter mecanismos práticos para fazer isso. E não é fácil conseguir o que eu conheço bem a universidade é que tem de tudo, né? Em geral, ninguém manda. Quando manda, ninguém ouve. né? É complicado, então você tem que convencer um a um. Muito bem. Ah, o BHTEC. O Tech é um arranjo muito particular e muito interessante. Ele é uma instituição privada, sem piso lucrativo, mas foi criado pela UFMG, que cedeu uma área de meio milhão de metros quadrados, aqui do lado, dentro do campus, aqui do lado da Avenida Catalão. O governo do Estado de Minas Gerais construiu a sede, gastou lá 28 milhões construindo a sede, 8 mil metros quadrados. A Prefeitura de Belo Horizonte urbanizou a área, construiu o portal de entrada, etc. A FIENG e o SEBRAE. É, prover os recursos iniciais para que o empreendimento pudesse ir à frente. Quer dizer, nós temos cinco sócios fundadores e criaram uma instituição que é uma instituição privada. Eles não são donos dessa instituição, ela é privada e opera no terreno da UFMG, dentro do prédio do Estado, nas ruas construídas pela prefeitura, né, com administração privada e controlada pelas regras de associações sem fins lucrativos ela é uma implementação perfeita da chamada triples que foi inventada aí no final do século passado que conciliando o interesse acadêmico no caso a FMG o interesse do poder público no caso a prefeitura e o governo do estado e o interesse da indústria ou da sociedade caracterizada pela Fieng e pelo Sebrae essa interseção aí que é o ambiente de interação lá está instalado o BHTEC. essa é a visão geral a parte de cima está onde nós estamos, o campus do UFMG, em vez de tá outra parte do campus, que é o BHTEC, numa área imensa, aí, de meio milhão de metros quadrados. Né? Esse é o prédio que o governo do Estado construiu, 8 metros quadrados, dos quais 2.600 metros quadrados estão disponíveis para instalação de empresas. Né? Além do associado fundador, é possível ter no BHTEC outros tipos de associado. Não temos nenhum ainda. Esse é um caminho a ser explorado. Associados mantenedores, seriam grandes empresas que resolvem manter o parque em funcionamento, porque enxerga um conjunto de benefícios que se pode extrair do parque. Como a associação da marca, nomeação de espaços, utilização da infraestrutura, acesso direto à inovação com o objetivo de incorporação de empresas, comprar empresas. Tem uma série de benefícios que é fácil, bem, espero que seja fácil convencer as grandes empresas a entrar nesse mercado. Existem outros tipos de associados, beneméritos, cooperados, é, eméritos, etc. Não vou falar muito deles para ganhar tempo. Bem, o Parque, como é uma entidade sem fins lucrativos, ela tem uma governança muito interessante, que o governador, o prefeito, o reitor, o presidente da FIENC, o presidente do SEBRAE, tem assento na Assembleia. E a Assembleia é extremamente poderosa. Ainda não consegui reunir essa Assembleia com essas pessoas, mas eles sempre manda representantes importantes. Mas isso mostra a importância do, do, do modelo criado. O Conselho de Administração tem representantes desses cinco fundadores, sem né? a universidade, é, tem mais representantes, são quatro, o Estado tem dois, a Prefeitura dois, assim por diante. A UFMG, com um acordo tácito, ela que indica o presidente, diretor-presidente do Conselho, que é aprovado do Conselho, não. Diretor-presidente do parque que é aprovado pelo conselho e tem também um conselho técnico-científico para resolver questões técnicas, também assessorado pelos seus fundadores, conselho fiscal que faz parte da legislação e um escritório executivo bastante pequeno, um diretor e mais quatro funcionários para tocar o empreendimento, né? Porque o dinheiro é curto. Agora, o interessante é que é uma associação privada sem fins lucrativos. Recentemente, eu recebi um telefonema de um procurador de uma instituição pública, que me fez a seguinte pergunta: A instituição é pública ou privada? É privada. É, o prédio, quem fez? O Estado. O terreno é de quem? Da UFMG. Ele falou: Como é que isso funciona? É tudo público vocês são privados? Certo? Eu falei, não, existe um marco legal. Não, mais do que isso, a Constituição de 1988 já estava antecipando uma coisa dessa, dizendo que o Estado vai estimular a formação, fortalecimento e inovação nas empresas, etc., etc., manutenção de parques e polos tecnológicos. Você, de 1988, na nossa Constituição. Tinha alguém sábio lá nessa época, interessante. Hein? E depois disso. Essa é da emenda, Essa é da emenda né? Veio depois, Essa é da emenda, né? 15. Tem a lei de, de inovação de 2004, depois foi emendada em 2016, que de novo, repete todo esse papo aí, que é daí que saiu essa, essa reforma aí, né? dizendo que ah, o Estado, a União, os Estados, o Federal, os municípios, e com sua a gente fomenta, tem que criar, implantar, consolidar e manter os parques tecnológicos, não é? seja Independentemente de ser privados ou públicos. Né? E tem o decreto que reafirma isso recentemente, em 2018, ou seja, nós temos todo o arcabouço legal para prosperar, para ter sucesso. Acima disso, também tem as resoluções da UFMG, que é nessa linha, mostrando que, esclarecendo, explicitando de como se comportar. Bem, eu fico feliz de dizer que o parque está completamente cheio, não tem nem espaço vazio. Nós temos 25 empresas instaladas, 200 tecnologia, e para crescer tem que construir mais prédio. Foi é o grande desafio. Está todo mundo bem instalado. Ou seja, o fato de não ter vaga significa sucesso. É um parque multitemático. Tem a área da saúde, a área de engenharia eletrônica, engenharia, a área de tecnologia e informação, que tem mais aqui, ambiente, desenvolvimento de negócios, área de financeira, o centro de tecnologia de nanomateriais, automação, ou seja, é um modelo bastante eclético. E interessante. E, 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 por outro lado, isso é interessante, torna difícil criar um ambiente de interação que atenda a todo mundo. Certo? Sempre alguém reclama que a outra área tem mais eventos acontecendo do que a dele, o que é natural. Certo? É, tem dois centros de tecnologia, eu chamo a atenção você ter vacinas, que é um centro de tecnologia saído da UFMG, que produz kit, diagnóstico, vacina contra doenças humanas e caninas. Né? É, Ocupa uma área interessante lá de 200 metros quadrados. Cadê? não está voltando aqui, 214 metros quadrados, isso é um grande laboratório. Né? Tem o setenano que estava instalado nas cavalarias da Polícia Militar, e vai se transferir para um prédio recém-construído, que vai ser inaugurado nos próximos meses, né? também é um laboratório da UFMG. Ah, o perfil das empresas é esse aí, sete microempresas, 13 pequenas empresas e cinco empresas de médio porte. Né? Ah, o resultado que é interessante. Dizem que o parque tecnológico é um instrumento para geração de riqueza. Esse é o discurso que a gente faz para os financiadores. E se você olha para os números, ele foi criado em 2012, quer dizer, começou a funcionar em 2012. Foi sendo preenchido ao longo dos anos. Está cheio hoje em 2018. Mas 10 patentes já foram concedidas, entre 37 solicitadas até 2017. Cerca de 400 novos produtos, 200 novos... Processos, faturou 700 milhões de reais, pagou de imposto 55 milhões. Para um investimento que foi o quê? 28 milhões do Estado, 9 da Prefeitura, é, a FIENG e, e o SEBRAE, mais ou menos, algo dessa ordem, mais o FMG com o financiamento, aporte econômico e foram os lotes, está mais ou menos 60, 70 milhões de reais, onde 55 milhões já foram devolvidos aos cofres públicos. Sem considerar. E lá no prédio trabalham 260 pessoas, todos graduados, 30% tem mestrado e doutorado, recebendo salários acima da média do mercado, né? que é muito interessante. Ou seja, é de fato um mecanismo de geração de riqueza. O ano passado faturou 265 milhões, pagou 12 milhões de impostos. O, a importação está diminuindo, a exportação está aumentando estupidamente, porque na verdade a importação é de equipamentos em geral de informática. Né? ou seja é um bom negócio para o, o poder público, o interesse do poder público de manter um parque funcionando, tecnológico funcionando é é o é um interesse social, faz parte do projeto de sucesso de governo, ok? De estado na verdade. O parque foi feito para crescer. Né? Essa é a área alocada para o parque. A parte verde aí é uma parte de reserva ecológica, que torna o ambiente lá muito agradável. A parte amarela é para construção de prédios né, pela iniciativa privada. É, estamos tentando implementar um modelo chamado Build, Operate and Transfer BOT em que a iniciativa privada constrói um prédio, explora e, no final de 30 anos, devolve o prédio para o FMG. É, é, mas a, a, o modelo econômico é bastante atraente, porque é a garantia de renda mínima feita pelo Estado, pela prefeitura né, e pela, pela pela Fieng e outros aí, os associados. É, mas ainda não temos nenhum. Tem um que teve pronto para ser construído, mas a crise econômica dificulta qualquer empreendimento de maior porte. É, a Fiocruz vai se instalar onde está indicado aí no, no mapa. Ah, o CT Vacinas vai construir um prédio do lado, que estão associados com a Friocruz, e o CT Nã já tem o um prédio pronto, já que vai ser inaugurado dentro de um mês, mais ou menos. Né? E o edifício principal está aí marcado, e essa outra área do lado vai ter novo edifício público. Mas aí já é muito longe. né? Ah, a visão do, do desenhista, na época, era essa aí. Né? É uma cidade... Tecnológica. A entrada está aqui na parte de baixo, está né? é, assinalado o edifício institucional onde nós estamos, e nós teríamos esse conjunto imenso de prédios. Né? Isso realmente é um sonho que vale a pena perseguir. Né? Os desafios. Né? são, primeiro, open innovation. Open innovation é a palavra-chave que está por trás disso, de que todas as empresas discutem os seus desafios, os seus anseios publicamente, né? porque, de, teoricamente, não há uma concorrência entre si, assim, mas, na prática, não é tão simples. certo? Você coloca as empresas para discutir, cada um sabe o que vai dizer e o que não vai dizer. Mas isso é um desafio a ser conseguido, isso torna um ambiente mais interessante. Né? Ah, construir novos prédios é um desafio, a sustentabilidade do parque também é um desafio, porque todo parque no mundo inteiro depende de recursos de terceiros para funcionar. Nenhum parque, em lugar nenhum do mundo, consegue sobreviver com dinheiro, digamos, de aluguel alugando esse metro quadrado para a empresa você tem que ter infraestrutura. É assim na Europa, a Unidade Europeia, por exemplo, na construção do Biokent, que é um parque da área de biotecnologia na cidade de Cantanheira, perto de Coimbra, foi construída pela Universidade de Coimbra, é vieiro, e depois que estava tudo pronto, veio a Comunidade Europeia, colocou 70 milhões de euros para o empreendimento ir para frente. Hoje, eles têm mais de 200 empresas operando, e, e dizem autossuficiente. Aí eu disse para o presidente, assim até eu, né? esse volume de recursos, tudo eu faço. Mas tem que ter recurso público, tem recurso privado, tem que ver recursos de terceiros. Porque você, para criar todo esse ambiente, esse ambiente tem custo, a interação tem custo, toda a infraestrutura tem custo. Né? Isso não cabe em condomínio, não cabe em aluguel. Isso tem que ser feito. É? E mais ainda, temos que atrair empresas âncoras para o parque. É muito importante grandes empresas se instalando. A Fiocruz vai se instalar, vai valorizar extremamente o parque. Se conseguirmos empresas. Em, de área de TI, de outras áreas de grande porte, alguns unicórnios para poder ser instalado no parque, seria a glória total. Mas é complicado fazer isso, mas com o tempo vamos chegar lá. Né? E é isso aí. Eu queria dar uma ideia geral do que é o BHTEC né, e convidá-los a visitar o BHTEC. Nós temos toda semana, quase toda semana, nós temos eventos acontecendo. Tem o café na sexta, que, é, como o nome indica, é precedido com café com pão de queijo. E depois nós temos palestras interessantes. Tá? Vocês são todos convidados e muito obrigado pela atenção.